Ô, prefeito, você sabe o que vai ter hoje? O quê? Como assim? Eu não tô sabendo nada, não. Hoje é o dia da luta. Ah, luta com o Forever e com coisa, com o Phantom. Isso, exatamente. Hoje, o Phantom e o Forever vai lutar. E quem ganhar vai ganhar R$150 na vida real. E eu vou ganhar 50, independente de quem ganhar. Legal, né? Como que você se enfiou nisso aí, LG? Então, vem pra cá. Eles precisavam de alguma pessoa que, além de organizar a luta, fizesse uma arena. E eu vou fazer uma arena. A minha dúvida era o seguinte. Tá vendo a base do Bruninho ali? Sim, eu consigo ver de longe. Então, se eu fizer uma arena lá pra trás da base dele, tem alguma regra? Tem que pagar alguma coisa? Ou é um local livre? Faz o que quiser. Não, atrás da base do Bruninho já é o terreno livre. Lá é livre. Ah, então eu posso fazer a arenona lá, né? Isso. E quando o pessoal for ver a luta, eu posso cobrar ingresso? Ah, eu acho que sim, pode cobrar. E tem que ser com o dinheiro do servidor aqui ou pode ser da vida real? Poxa, você quer cobrar o quê? R$10 da vida real, velho? Acho que eles não vão pagar, né? Não, vou cobrar 50 aqui, então, né? Tá, mas era só isso que eu precisava saber, então, pra poder construir, viu? Obrigado, tá? Tá bom, 50, você vai vender. Eu sou prefeito, eu vou ter acesso livre, né, LG? Vai ter um descontinho, né? Descontinho não, negócio livre. Ó, como assim, né? Mas eu vou ter que construir a arena lá, você vai construir lá comigo? R$10 pra me entrar, então. Quinzão, humilde. Quinzão, humilde. Quinzão, então, vai. Então paga adiantado pra ver se eu posso confiar. Oxi, mano, meu Deus, velho. Toma. Obrigado, viu? Ô, prefeito, se tiver precisando de minério, ó. Lojinha de minério ali. Então, eu comprei bastante quartzo seu, velho. Qualquer coisa eu compro mais coisa. Aqui, ó, coloquei mais se precisar, filho. Tem qualquer minério. Se quiser ter netherito, eu consigo, tá? Ô, louco. Bom, eu só querer, sim. Só falar, viu? Agora eu vou ir trabalhar. Tchau, prefeito. Alô, LG, até mais. Bom, acho que vocês já entenderam o intuito da minha conversa com o prefeito, né? Vai ter a batalha. E eu vou ganhar uma graninha com isso, gente. Tô feliz. Aliás, pra quem não tá entendendo essa armadura vermelha aqui que eu tô, mano, eu fiz a armadura de Supremium, do nível máximo dos quatro elementos ontem. Por sinal, essa armadura aqui tem vários upgrades, que são os Augment. Eu falei aqui no vídeo pra vocês, que se o vídeo tivesse muito gostei do vídeo de ontem, eu ia fazer alguns, hein? Então, ó, passem lá no último vídeo dessa armadura da hora, que eu posso fazer até o Augment de voo criativo, pra voar no criativo. E olha como é caro. Mas antes de qualquer coisa, eu quero ir lá pro local que a gente vai conseguir fazer o Coliseu. Mano, voar com esse negocinho aqui é muito legal, gente. Olha isso. Eu tava pensando em fazer bem aqui atrás, ó, porque ali é a base do Carlinho, que é a base do Bruninho. E na cidade não cabe, mas aqui atrás cabe. Eu tinha salvado no mapa um local chamado localização base. Ah, ali, ó. Eu coloquei o canhãozinho aqui pra gente poder saber onde vai ser construído, o que vai ser pra cá e tudo que precisa. O problema é que pra isso eu vou precisar de um livro, né? Eu tenho um livro? Mano, eu não tenho nada que precisa pra fazer um livro. Na real, eu tenho sim. Vamos pra casa. Pra quem não tá ligado, pra fazer essa armadura roubada que eu tenho, eu precisei de mais ou menos 16 mil essências. Então, além de plantar essência aqui fora, eu tive que transformar toda a minha geração de minérios em geração de essência. Mas agora eu posso voltar tudo ao normal. Quer dizer, não é exatamente o nível que eu quero, mas estamos chegando lá. Pronto. Agora é só colocar todas as sementes que eu tiver para plantar alguma coisinha. Pronto. Recoloquei tudo. Sobrou algum espaço, então vamos colocar algumas repetidas. Duas de dirt, duas de terra, duas de corante e algumas de inferno. Essa aqui pode parecer loucura, mas uma de trigo também. Graças a essa daqui que eu acelerei agora, a semente de natureza, eu posso simplesmente criar cana de açúcar. E com isso, eu crio papel. Que com isso eu faço um livro. Por sinal, dá pra fazer uma semente de vaca pra depois conseguir couro. Estranho. Plantação de vaca. O importante é, agora que eu tenho um livro, a gente pode pegar a lista de materiais pra fazer o Coliseu. Bom, vamos colocar o livrinho aqui pra pegar a lista de materiais. Enquanto isso, queria falar também que as sopas do canal estão aí, mano. Esse é o mês do meu aniversário, então quem quiser dar um apoio, mano, roupita do canal aqui, ó. Ô, zumbi, sai! É mais de um aniversário, zumbi, sai, dá licença. Bom, gente, passa lá, tá? Link na descrição. Roupas LGJ, muito bonito, olha. E o livrinho ficou pronto nesse meio tempo, vamos ver o que precisa. São apenas 8 páginas de item, mas são itens complexos, como 48 packs de andesito, 28 packs de tijolo de pedra. Eu acho que esse pedregulho tá um pouquinho errado, porque tá pedindo 1.850 packs, 120 mil pedregulhos e 8 packs de laje. Folha da jungle é fácil. Diorito, ok. E outros bloquinhos. Na real, tá precisando de muitos blocos mesmo, hein? Agora entra uma grande dúvida. Será que eu preciso farmar todos esses itens ou alguns não? Pera aí, vou descobrir. Tá bom, gente. Eu olhei aqui no mapa e realmente vou precisar de todos esses blocos. Mas eu tenho uma possível solução. O Delete. Ele me mandou mensagem perguntando se eu tinha netherita. Então, ele vai vir negociar netherita a qualquer momento, eu acho. Tem duas coisas que eu quero do Delete. Pedir permissão pra craftar a Autocrafter. Vocês vão entender o porquê depois. E nesse mod do Delete tem um item chamado Builder. A Builder funciona mais ou menos assim. Diga
digamos que eu marco, sei lá, dessa ponta até Bedrock. Ela vai abrir um buraco e vai coletar os blocos. Então, coletar 118 mil pedras é mais fácil pro Delete coletar elas do que pra mim é craftar. Eu posso craftar, mas vai todos os meus recursos embora. E eu tenho planos pra eles. Então, parece uma troca boa pra mim. Vamos ficar na cidade esperando ele, que é mais prático. LG, que chapéuzinho e botinha bonitinha que é essa aí, véi? Ah, é uma armadura fraquinha que eu fiz, sabe? Assim, da swing. Isso aí, eu acho que isso aí não é... Mano, é aquela armadura das plantinhas, né, LG? É, a armadura dos quatro elementos. Só que eu ainda não fiz os upgrades. Quando eu fizer, pelo que eu entendi, dá pra fazer voo criativo com ela. Ih, Delete, já sabe, né? Eita. Manda seu F. Manda seu F. Aí, ó, se tivesse uma armadura que voasse, né, LG? É verdade. Aí você falou bonito, hein? Ô, Delete, me tira uma dúvida. O que você quer? Eu tô fingindo que eu não sei, tá? Ah, eu te encontrei aqui, porque a real, eu precisava de um negócio seu, sim. Você vende os minériozinhos ali e tudo mais, só que eu não vi. Que eu ia ficar na sua loja. Eu não vi se você vende o item muito roubado que é Netherita. E por que você falar Nether Star? Cara, eu não vendo aqui na loja, mas eu tenho no inventário. Quantos que você quer? Eu preciso de 56 blocos de Netherita. 56? Véio. Você me consegue? Cara, deve ser caro, mano, também, né? É muito, né? 56 é muito, né? Cara, que tal assim? Você vai me conseguir uns bloquinhos aí, umas pedritas, assim, coisa boba. Tipo assim, 120 mil pedras, sabe? Bobinha. E daí te dou esses blocos aí. Pera, você tá precisando de 120 mil pedras? Tá, na real, é perto de 200 mil. É 118 mil pedregulhos, mas sei lá quantas pedras lisa e por aí vai. Você quer construir uma montanha aí, Solige? Cara, eu vou fazer muitas coisas, mas e aí? Cara, levando em conta que um pack é 10ão, sei lá quantos blocos aí, vai muitos packs, né, mano? Então acho que é uma troca justa, né? E pedra é barata. Pra você é bom? Eu consigo. Inclusive, eu acho que eu vou até usar essas pedras que você tá me pedindo pra usar no meu experimento. Pode ser? Tá, beleza. Então, vou te fazer o pagamento adiantado, então, beleza? É, você já vai me dar já. Quantos que você queria mesmo? 56, mas pode me dar 60 aí, vai. Não tenho 60, desculpa. É, ah, quanto você tem? 56 certinho. Pior que nem foi combinado, velho. Pior que não sobrou nada aqui. Mas então, ó, eu vou te mandar a lista completinha aí no Discord e daí você busca essa quantidade de pedra pra mim, beleza? Você consegue até 5 horas, daqui 1h30. Cara, eu acho que eu consigo, eu vou dar um jeito. Tá, então eu vou atrás dos outros blocos, então. A gente já se conversa. Bom, tchau. Bom, mandei a lista de blocos pro Delete. Ele vai pegar os blocos mais básicos, como andesito, pedra, diorito, blackstone e pedra lisa. O resto eu me viro. E 3 mil escada de spruce, meu Deus. Na real, tem como plantar madeira de spruce. É, só que eu tô olhando aqui, é uma semente nível 1. E eu não posso gastar as 3 horas que eu tenho no meu time na bora, que eu vou usar ele pra acelerar a construção. Então, tudo que eu fizer hoje tem que ser sem acelerar o tempo. Bom, pensei muito em qual decisão tomar e eu já cheguei numa. Eu vou voar pro lado que eu nunca fui, que é esse daqui. Eu vou o mais longe possível. E assim que eu achar um bioma de spruce, que não seja esse, seja o próximo, eu vou começar a pegar muita árvore. Muita árvore. E como eu tenho o sistema de baú que funciona em qualquer lugar, eu vou craftando a cerca e tudo mais até bater a meta. E depois a gente vai pegando madeira de carvalho. Que me parece um local bom. Pega o anel magnético, só quebra a árvore inteira que tudo vem para o meu inventário. Pior que com esse anel magnético as coisas ficam muito mais fácil. Ó, de bobeira já tenho 232. Agora quebrar todas essas árvores aqui e ser feliz. Prontinho, madeira completa. Agora, gente, tô com um novo vício no Minecraft, que é fazer craft automático. Então, deixa eu ver quantas cercas eu vou precisar. Eu preciso de 3.108 cercas de spruce. Como eu já tenho 12 aqui, eu preciso de 3.096. Agora a gente joga aqui e a gente vem na cerca. 3.096. Ih, tem tudo. Crafta, então. Esse negócio de ensinar o computador a craftar os negócios pra gente é muito bom. Aproveitei e fiz 5 baús de cristal. Vocês vão entender o porquê. As cercas estão aqui sendo feitas. Em algum momento vai estar pronta. Enquanto isso, eu posso esconder os baús. Vamos colocar um de cada ladinho. Pronto. É, só que ela tem que esperar isso aqui craftar, né, no caso. Bom, já que vai demorar um pouquinho pra craftar, vamos fazer outra coisa enquanto isso. Tá, 28 terras, 20 blocos de quartzo, muro de pedra, 4 pedra luminosa, 36 escadas, 2 netherrack. E agora atualiza o livro enquanto isso. Já se livramos de uma página e algumas coisas, hein? Tamo melhorando. Eu tava dando uma olhada em todos os recursos que a gente vai precisar. E o mais prático de conseguir agora, enquanto tudo isso aqui rola, é lá no Dende. Eu preciso de 3.746 lãs. Não, não vou conseguir isso no Dende, é meio óbvio, né? Mas eu sei onde conseguir. E um outro item que eu vou precisar, digamos que 10 packs e 34, é obsidian. Então vamos pegar aqui, né? Será que vai demorar? Eu não sei se é difícil pegar obsidian agora com essa picareta aqui, na real. Mas um pack de obsidian foi. Aê, prontinho. Um
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e 34. Sobrou um pouquinho ainda, hein? E temos aqui 3.108 cercas. Deu certo também. Eu não acredito que eu fiz exatamente o número certinho. Ô, estamos melhorando. A página 8 completa, 7 completa e a 6 vai começar agora. Tá, eu vou pegar essas areias que é muito fácil, porque eu tenho farm de areia, né? Então, 2.047. Na real, 1.875. Será que vai ter? Ah, vai, prontinho. Só mandar fazer. Enquanto estamos fazendo tudo isso daqui, que vai dar muito trabalho, eu vim falar com o Forever. Aquelas 3.746 lãs que eu preciso, ele vai ter. Minha criança que vai batalhar hoje, você tá preparado? Você tá bem pra batalha? Tá feliz? Acho que sim. Por que eu tive que apanhar pra isso? Só pra provar um ponto, Lajota. Só pra provar um ponto. Ah, não, mas eu sou apenas o juiz. A batalha não é comigo. Lajota, só entendo uma coisa. Agora eu não sou mais Forever. Meu nome agora é Zé Pequeno, caralho! Meu Deus do céu. Ô, Zé Pequeno, me vende 3.746 lãs pra eu poder fazer arena? Mano, eu vendo, só que eu vendo fiado. Tipo assim, eu só aceito o pagamento depois da batalha, pode ser? Oxi! Não, mas pra ser fiado eu quero desconto. Ah, então. Porque eu sei, caralho. Vai, 100 lão, 3.700 lãs, que tal? 100 lão, mas depois da batalha. Depois da batalha. Diz que um dos dois já tem pegado os itens do outro. Tá. 100 lão então, fechado, né? Então, pelo, fechou. Vou levar lá na tua casa daqui a pouco. Tá, obrigado. Só jogar no meu sistema, tá bom? Tá bom. Gente, tava dando uma olhada na lista de itens e tem um item que vai usar muito aqui também, que é o Nether Brick Slab. 18 pack de tijolito do Nether. E eu tava vendo o craft pra ver como que fazia isso, né? E pra fazer isso, um tijolo do Nether usa 4 tijolos, que é só esquentar Netherrack. E como eu tenho aquela fornalha roubada, acho que vale a pena. Então é 16, 32, 64 packs. Não é tanto não, pra ser sincero. Minha picareta esquenta já. Meu Deus, facilitou muito. Eu esqueci que minha picareta esquentava. Mano, ficou muito mais fácil agora. Mano, agora é só aproveitar e pegar aqui. Vai ser muito fácil, sério. O Forevin tá conseguindo as lãs e basicamente tá tudo encaminhando bem. Eu só espero que meu time na bottle, com essas poucas 4 horas e 15 que ele tem, seja o suficiente. Bom, vou encher o inventário mais 2 vezes e daí a gente vê se funcionou. Consegui quebrar minha picareta. E bom, como vocês já sabem, eu vou fazer de uma forma mais legal isso aqui tudo. Vou ensinar a fazer Nether Brick, Nether Brick Slab e escada de Nether Brick. Meu Deus, eu lotei mais um crafter. 1.068 lajes, 72 escadas e um 4.8 de bloco normal. Ah, eu ia acelerar a máquina, mas não dá pra acelerar. Vou ter que esperar mesmo. Craftei tudo, não consegui mostrar, mas eu roubei os upgrades de velocidade de outro canto e coloquei aqui. Aí craftou tudo. Na real, nem foi tudo, acabou os tijolos. Mas tá indo bem mais rápido agora. 148 desse e da laje é 1.068. A laje tá certo. Atualiza o livrinho de novo. Ó, estamos chegando lá, hein? Ó, cada vez diminui mais. Eu vou atrás dessas tochas agora. 18 pack e meio de tocha. Eu nunca achei que eu enchi um baú de tocha. Pera, eu acho que eu coloquei mais tocha do que eu precisava. Deixa eu atualizar aqui. Pelo menos eu tenho a tocha pra vida toda agora. Basicamente, agora só falta os blocos do delete e as lãs. Vamos lá falar com o Forevin. Zé Pequeno, né? Você já pegou as lãs que eu pedi? Que susto, velho. O que você tá olhando aqui? Ah, isso. Você já pegou as lãs? Já, ô Noé, tá lá no seu sistema, caralho. Ah, tá, obrigado. Você quer o sem lua agora? Quero não. Ah, quase caiu, depois, né? Depois da batalha. Tá, já, beleza, até depois, tchau. Mano do céu, derrotei um mini creeper e tenho uma pólvora. Será que uma pólvora vai conseguir fazer essa build toda? Tô zoando, não vai não. Eu não sei nem se eu tenho pólvora, agora fiquei curioso. Ô louco, eu tenho sim. Dale! Ih, pior que tá falando aqui que eu vou conseguir colocar 70 mil blocos. Eu acho que eu vou ter que comprar a My Porva do Forever. Ó, ele vende 32 pólvoras por 10 conto. Então, 2 packs é 40? É. Bom, se precisar, tenho mais aqui. Agora, o próximo passo é as lãs. O Forever entregou as lãs que eu preciso. Só para o meu controlinho não descarregar, vamos para casa e vamos ver exatamente quais lãs eu tenho e vamos fazer os corantes para ter elas. Tá, vamos começar pela lã preta. Preciso de 60. 60 lã preta. 27 lãs azuis e 3 lã marrom. Atualiza o livrinho. Lã verde e lã laranja é 6. 3 lã roxa e 3 lã vermelha. 9 amarela e 66 branca. E olha quem mandou mensagem. O Delete. Mano, o Delete conseguiu os itens, será? Deixa eu perguntar aqui, tu conseguiu tudo? Mano, meu Deus, o Delete conseguiu. Agora só falta 3.560 lãs roxas. Tá, isso é muito. E a parte boa é quando a gente precisa de muito item, vocês sabem como resolve, né? Ensina a fazer corante roxo, ensina a fazer lã roxa. 3.560. Mano, olha como é rápido esse craft. Enquanto isso, eu pego o teasel aqui e tora lã roxa. Gente, como vocês viram, eu consegui tudo. Só falta ele. Ali, ó, menino. Oi? Olá? Tudo bom? Você tá vindo quietinho?
Fala comigo, Mondrungo. Eu tava vendo se você ia falar que o Discord bugou. Não bugou. Mas aí, você conseguiu mesmo? LG, consegui. E eu consegui rápido. Eu só tava esperando você aqui, ó, pra me dar o seu negócio. E daí, fala pra mim quantas pedras eu consegui. Cara, eu acho que eu fiz as contas muito pra mim. Deve ser cerca de 220 mil blocos, não é? LG, eu vou colocar a mochila no chão e eu quero que você entre dentro do inventário junto comigo, ó. Colocar aqui. Peraí, tu botou tudo dentro de uma mochila? Sim, olha isso aí, LG, olha isso aí. Meu Deus! Mano! Mano, eu acho que eu consegui um pouco mais do que você pediu, né, véi? Mano, tá tudo dentro de um slot. Bom, como vocês viram, Dash deu jeito de conseguir todos os itens pra mim. Deixa eu fazer uma plataforminha aqui. Eu tava pensando em ver se tinha gurita de eu pegar essa mochila aqui e colocar uns cabinhos pros itens distribuindo os baús que falta aqui, ó. Falta esse baú e esse daqui. Só que eu não sei se tem como, né? Vou tentar. Vamos ver se tem. Ó, não tem nada aqui. Ah, funciona. Eu tenho que craftar mais algumas coisinhas, mas já dá pra eu ligar a máquina. Finalmente. Vamos arrumar tudo aqui e ligar isso. Tá, eu arrumei a mochila do Delete, eu arrumei os itens. Eu acho que temos tudo pra construir. Vamos colocar as configurações aqui pra limpar a área. E, bom, vamos torcer pelo melhor. Meu Deus. Iniciou a construção do Coliseu. Vamos acelerar o tempo. Trabalha, canhão, trabalha. Mano, olha isso. Deixa eu ver como tá isso aqui. Meu Deus! Mano, olha o Coliseu sendo construído. Mano! Mano, eu vou até vir aqui embaixo, só por precaução. Ferrolamp e Mega Torch. Aí no spawn da mob ali. Trabalha, canhão, trabalha. Bom, agora o que acontece comigo é o seguinte. Eu fico num processo infinito de arrumar aqui para o canhão conseguir receber os blocos. Porque como tem tanto bloco, tem bloco que tá aqui na mochila e eu tô tendo que colocar um filtro para travar, sabe? Mas tá sendo construído, mano. Olha isso, aparecendo as coisas poucos. Aquela areia que tá caindo ali não tem problema não, por causa que eu não ia colocar areia no chão não. Pode ficar tranquilo. Mas, mano, olha isso aqui da hora. Mano, eu tô muito feliz, sério, vocês não têm ideia. Como não dá pra fazer time-lapse aqui, eu volto pra vocês quando estiver pronto. Mas, bom, pelo menos vocês viram que a gente tem todos os blocos. Então, bora lá, mano. Gente do céu, olha que da hora, eita, ô amigo, calma aí. Olha os blocos sendo preenchidos aqui rápido. Eu pedi pro Apu ficar acelerando lá e eu descobri que todo aquele sistema de baú que eu fiz era inútil. Ah, o canhãozinho, ele lia a mochila. Então tem todos os blocos agora sem travar nenhuma vez. Daí, olha que rápido que tá indo ali, ó. Ó, preenche aquela parte, daí volta pra essa aqui, ó. E vai preenchendo camada por camada. Quer saber? Eu vou gravar pra vocês aqui. Gente, o Coliseu ficou incrível. Mano, nem cabe. Eu nem consigo renderizar o Coliseu inteiro. Olha isso, gente. Mano, olha que Coliseu doido. Mano, eu tô muito feliz. E agora vai rolar a Batalha dos Meninos. Mas isso não cabe a mim, né? Também queria dar os créditos desse Coliseu ao Trider, o verdadeiro criador disso. Eu apenas troquei alguns blocos pra roxo e tô fazendo o show aqui da batalha. Então a construção não é minha. Eu só adaptei algumas coisas dela, tá bom, gente? Enfim, veja a batalha no canal dos meninos e em breve... Se vocês quiserem, eu posso batalhar aqui com alguém. Enfim, se inscreve e deixa o gostei.